Salve, salve, meus amigos e minhas amigas do YouTube, e dando continuidade aos pontos mais utilizados, aos pontos mais importantes de acupuntura tradicional chinesa. Hoje nós vamos falar de outro ponto do canal de energia, do intestino grosso. E no final, vou te ensinar como você vai localizar e como você vai fazer a acupressão nele, tá bom? Fica aí até o final, já dá aquele joinha, compartilha esse vídeo com seus amigos. E o meu nome é Fabiano, sou acupunturista aqui na cidade de Santos. E hoje nós vamos falar sobre o ponto IG4, que é o ponto fonte do canal de energia do intestino grosso. O nome dele em chinês seria alguma coisa como Regu, que traduzido seria Vale da União, Vale da Convergência. Então imagina um vale, aquele vale verdejante, que você não encontra obstáculos para caminhar nesse vale. Então é justamente isso que você vai ver quando você utilizar o IG4 aí na tua casa na modalidade de acupressão. Porque neste ponto, nada no teu organismo vai permanecer estagnado. Isso quer dizer que ele vai mover o qi e o sangue. Ele vai limpar, desobstruir, ativar o canal e eliminar a dor. Aonde que ele vai eliminar a dor, Fabiano? Primeiramente, nós temos que ver que ele vai ter uma ação local. Como todo ponto de acupuntura, eu costumo falar sobre a ação local do ponto. Então, o IG4 está localizado entre o polegar e o indicador, nesta parte carnuda aqui. Para você localizar ele legal, eu te recomendo você achar esse segundo metacarpo, esse osso daqui, ó, tá? Acha o meio dele e antes do osso, na parte carnuda, tá o IG4, que você pode fazer a compressão nele aí, sentido horário, 1 minuto, 2 minutos, e depois no sentido anti-horário, em ambas as mãos, tá bom? Sempre em ambas as mãos, porque o ponto é bilateral. Então, a ação local dele, primeiro, vai ser uma ação de, se você tiver algum problema nas articulações do dedo, problema no dedo, problema na mão, problema até mesmo aí no punho, na munheca, você pode utilizar ele, tá bom? Este ponto, ele também vai limpar e desobstruir o canal, vai diminuir tua dor se você tiver com algum problema no braço também, tá bom? Ele pode ser utilizado para tirar, para eliminar essa dor no braço, dor no ombro, no cotovelo, tá bom? Seria um dos pontos que nós poderíamos utilizar, principalmente aí até essa região aí da munheca, tá bom? Então essa seria a ação local dele. Mas o IG4 ele é o ponto fonte do canal de energia do intestino grosso. Isso quer dizer que ele vai ser utilizado para expelir fatores patógenos externos que adentraram ao teu organismo e estão perturbando a tua saúde aí, meu amigo. Tá bom? Então, as indicações do IG4 são inúmeras e eu vou pedir licença para vocês para ler aqui as indicações do saudoso professor Yamamura, neste livro clássico, Acupuntura Tradicional, a Arte de Inserir. Então vamos lá, que é muita coisa. Olha lá, o que o IG4 pode fazer por você. Então ele vai tratar cefaleia, amidalite, odontalgia, dor de dente, né? Rinite, obstrução nasal, faringite, paralisia facial, afonia, astenia mental, dores oculares, artrite temporomandibular, dor e paralisia dos membros superiores, neurastenia, dores em geral. Isso quer dizer que ele é um ponto que vai atuar através de analgesia também. Tá? Epilepsia, depressão, mania, parto prolongado, urticária, dor abdominal. Olha só, parto prolongado. Esse ponto aí é um dos pontos proibidos para mulheres grávidas. Então, mulheres grávidas devem se abster de utilizar o IG4, tá bom? Então, quando você pensa no ponto IG4, eu te recomendo você pensar nele como ponto de comando da face, tá bom? Da parte da face aqui, da parte anterior aqui da tua cara. Então ele vai resolver o quê? Você pode utilizar ele o quê? Para
resolver dor de cabeça frontal, dor de cabeça temporal, tá? Problemas oculares, vista cansada, vista vermelha, né? Olho vermelho, dor de dente, problemas de mandíbula, bruxismo, pode ser utilizado para bruxismo, tá bom? Sinusite, ele vai também ser um ponto analgésico aí em caso de menstruação dolorosa também, tá bom? Além dessas indicações todas aí, você pensando na parte da frente aí do seu rosto, ele vai movimentar ti, sangue, vai eliminar a dor nesses casos aí de problemas de visão, problemas de dor de dente, tá bom? Dor de cabeça, tudo isso que eu já falei e mais o que? Mais ele vai também aliviar o teu estresse, vai acalmar a tua ansiedade e vai te livrar da inquietação mental. Daí que ele é um ponto polivalente, ele é um ponto muito utilizado na prática clínica. E eu te recomendo você fazer ele com o próximo ponto, que eu também vou falar dele, que eu já falei, que abre os 4 portais, que é o F3, que futuramente, daqui a 1 ou 2 vídeos, nós vamos estar falando dele aqui nos pontos mais importantes de acupuntura. O IG4 e o F3 são os 4 portais, mas isso, meus amigos, eu já falei em outro vídeo, se você quiser procura aí nos meus vídeos, tá? Eu vou falar sobre o F3 daqui a uns 2 ou 3 vídeos, vamos ver como é que se desenrola isso tudo aí. E é bom sempre lembrar que a acupuntura e a acupressão curam. Um forte abraço e até mais!